Eu permaneço quando os dias mudam de cor. Tu, com teu jeito único, me revelas o sagrado nas pequenas ações. Você é mais forte do que qualquer palavra poderia descrever, pois segue amando mesmo quando cansa. Nós não somos feitos de acertos, mas de intenções sinceras. Vós vos tornastes espelhos da graça que não cobra. Vocês sustentam o invisível com o simples existir. Tu és milagre que não precisa palco. Eu não me impressiono com conquistas passageiras. Valorizo o esforço silencioso, aquele que nasce da escolha de ser justo quando seria mais fácil ignorar. É nesse lugar que o bem ganha forma duradoura. Eu não olho para o que brilha por fora, mas para o que ilumina por dentro, mesmo sem alarde. Às vezes, eu me faço presente num detalhe, um encontro inesperado, uma palavra suave, uma lembrança boa que visita no momento certo. Eu gosto de usar o simples para tocar o profundo. Nem sempre é necessário um sinal grandioso para saber que continuo por perto. A paz que surge sem explicação também é minha voz. Eu vejo quando alguém decide continuar mesmo cansado. Vejo quando o bem é feito mesmo sem aplausos. Isso tem um valor imenso. Não porque busco recompensa, mas porque reconheço o esforço. Eu sei o quanto cada gesto pode custar, e por isso, cada um deles me é precioso. Eu reconheço quando alguém escolhe o bem mesmo sem receber reconhecimento. Esses gestos escondidos, esses atos que ninguém comenta, eu os vejo como sementes. Não precisam crescer aos olhos do mundo para serem grandes diante de mim. Eu valorizo o que nasce do amor, mesmo que em silêncio. Juntos, como humanidade, somos mais fortes do que imaginamos. Sei que, às vezes, a solidão parece grande, mas quero que saibam que todos fazem parte de um todo. Cada ato de bondade, por menor que seja, reverbera no mundo, criando uma rede invisível de apoio. Quando se apoiam uns aos outros, mesmo sem palavras, constroem um mundo mais acolhedor, mais compassivo. Não há nada mais transformador do que o poder do amor compartilhado. E sei que, ao agirem com bondade, vocês não só tocam os outros, mas também a si mesmos de formas profundas. Eu suspiro contigo nos momentos em que falta ar para continuar. Tu não foste esquecido no tumulto dos dias. Você carrega a poesia de quem ama sem rótulos. Nós compartilhamos a estrada, mesmo que em silêncio. Vós sois como faróis que iluminam sem fazer alarde. Vocês atravessam invernos com a alma em flor. Tu és parte viva da esperança que não se cansa. Muitos acreditam que precisam estar fortes para se aproximar de mim, como se eu fosse exigir firmeza antes de oferecer consolo. Mas eu nunca esperei isso. Eu acolho primeiro. Eu me aproximo mesmo quando as palavras faltam, mesmo quando o coração está em pedaços e tudo parece em suspenso. Dirige a atenção para o centro do peito. Não há necessidade de nomear o que se sente, apenas permite que venha. Talvez haja um calor discreto, uma memória boa, uma sensação sem explicação. Tudo que se percebe tem valor. Nem toda experiência precisa de resposta. Algumas só pedem presença. Eu caminho junto mesmo nas rotas mais simples, nas repetições de todos os dias. A rotina não me afasta. Ela é, muitas vezes, onde me escondo. Eu gosto de estar no comum, no olhar sincero, na tarefa feita com cuidado, na escolha de ouvir em vez de julgar. Ali, eu me torno visível. Eu sigo contigo nos caminhos mais comuns. Não espero templos grandiosos para estar presente. Uma mesa simples, um abraço sincero, uma noite silenciosa. Eu estou nisso também. Onde há amor real, ainda que tímido, ali estou. E mesmo sem palavras, mesmo sem cerimônia, eu reconheço quando sou bem-vindo. Feche os olhos mais uma vez, não para fugir, mas para reconectar. Ao fazer isso, um campo interno se abre. Um lugar onde o tempo desacelera e tudo que pesa se recolhe. Neste espaço íntimo, uma calma sutil se espalha. Fica ali o quanto quiser. Isso já é o bastante.
Eu te abraço quando a noite se estende. Tu não precisas esconder tuas sombras. Elas apenas revelam que há luz em ti. Você não foi feito para se encaixar, mas para viver com verdade. Nós somos feitos de encontros silenciosos e eternos. Vós carregais mais beleza do que vossos olhos permitem ver. Vocês renovam tudo com o simples gesto de permanecer. Tu és abrigo onde antes havia apenas vazio. Não há necessidade de carregar o mundo nos ombros. Há sabedoria em dividir os fardos, em confiar que nem tudo precisa ser resolvido hoje. Aquilo que parece estagnado pode estar apenas se preparando para crescer com raízes mais profundas. A espera, quando acolhida com serenidade, pode ser solo fértil para coisas que ainda não se imaginam. A harmonia não vem da ausência de desafios, mas a maneira como lidam com eles. Sei que muitos de vocês desejam uma vida sem dificuldades, mas a verdadeira serenidade surge quando aceitam as ondas da vida, sem resistir a elas. Cada desafio é uma oportunidade de fortalecer sua fé, de confiar no processo da vida. Quando se entregam à experiência sem tentar controlar, abrem-se para uma nova forma de vivenciar o mundo. Uma que é menos sobre lutar contra o que acontece e mais sobre fluir com ele. Gosto de observar quem permanece fiel ao que é bom mesmo nos dias cinzentos. Esses são os construtores silenciosos do futuro. Eles não gritam, não se impõem, mas deixam um rastro de luz por onde passam. São esses que me apresentam com mais clareza, não pela aparência, mas pela intenção que move cada ato. Eu conheço bem os dias em que o mundo parece distante e o tempo anda pesado. Não me afasto nesses momentos. Eu me aproximo ainda mais, não para cobrar ou interferir à força, mas para sustentar silenciosamente o que ainda está de pé dentro de ti. É no interior que acontecem as mudanças mais verdadeiras. Não espero que compreendam tudo. Eu caminho junto mesmo quando há dúvida, mesmo quando há receio. O amor que ofereço não exige certezas absolutas. Basta um gesto de sinceridade, uma intenção pura, e eu permaneço. Nunca me baseei em aparências. Eu vejo o que floresce no íntimo, mesmo quando ninguém mais vê. Independente do que o futuro traga, sei que tem tudo o que precisam para atravessar qualquer tempestade. A força que buscam já reside em vocês, em cada respiração, em cada passo. Quando permitem que o medo se dissipe e confiam na própria sabedoria, encontram uma base sólida, um terreno seguro. Não há necessidade de saber todas as respostas, pois o que é necessário virá quando for o momento certo. O importante é seguir com fé, mesmo nos momentos de incerteza, sabendo que a jornada é feita de pequenos momentos de coragem e sabedoria. Recolhe os pensamentos como quem guarda conchas na praia. Apenas os que brilham à luz da calma. Não há urgência aqui. O tempo não exige correria neste instante. A sabedoria é em parar. Escuta o que pulsa entre um pensamento e outro. Esse intervalo também fala. Eu falo contigo nos detalhes. Quando a brisa acaricia tua face, quando o céu muda de cor sem pedir permissão. Tu, que pensas pouco de ti, és vasto como o mar em silêncio. Você transforma o espaço apenas estando nele. Nós somos parte do mesmo sopro criador, da mesma chama que não se apaga. Vós trazeis em vós a esperança que renova. Vocês, com suas mãos, moldam agora com ternura. Tu és a resposta suave para perguntas antigas. Eu valorizo a persistência quieta mais do que os discursos grandiosos. Os que recomeçam depois de tropeçar, os que mantêm a gentileza mesmo quando feridos, esses carregam uma força que o mundo pouco reconhece. Mas eu vejo, eu celebro esses atos com alegria silenciosa. Fazer escolhas conscientes é um ato de coragem. Sei que, muitas vezes, o medo do desconhecido pode paralisar, mas quero que entendam que a coragem não é a ausência de medo, mas a disposição de agir apesar dele. Cada escolha, por menor que seja, é um passo em direção ao autoconhecimento. Quando se permitem agir com o coração, a confiança em si mesmos cresce e o medo perde seu poder.
Não há necessidade de perfeição nas decisões, pois cada erro traz consigo um aprendizado valioso. Entrega atenção ao chão. Permite que os músculos repousem sem defesa. Nada está exigindo força agora. O momento é convite, não cobrança. Quando tudo silencia por dentro, percebe-se o quanto a paz não depende do que se tem, mas o quanto se consegue parar e simplesmente estar. Há caminhos que não se escolhem, mas se enfrentam, e eu caminho junto neles também. Eu não sou apenas companhia nos dias de celebração, sou abrigo no inesperado. Não sou alheio ao desconforto. Eu já estive onde o chão some por um momento, e ainda assim fui fiel. Eu me comunico por muitos meios, nem sempre como se espera. Posso ser o livro que chega na hora certa, a música que acalma sem motivo, o encontro que transforma sem aviso. Eu não gosto de repetir os mesmos sinais. Prefiro surpreender no cotidiano, para que a fé não adormeça na rotina. Eu te vejo até quando o mundo não te enxerga. Tu caminhas entre 1000 vozes, mas ainda assim escutas a minha. Você tem dentro de si uma música que ninguém mais pode tocar, mas que ecoa nos corações atentos. Nós partilhamos o dom de seguir mesmo sem garantias. Vós sois luz que não se mede pelo brilho, mas pela constância. Vocês florescem onde muito sol vê pedra. Tu és tempo que se doa sem pressa. Quando não houver palavras, não se preocupe. Eu entendo o que é sentido antes de ser dito. A alma tem um idioma que me alcança mesmo em silêncio. Eu conheço esse idioma. Eu falo essa língua. E quando ninguém mais entender, eu ainda estarei entendendo tudo. Gratidão é uma chave poderosa. E sei que, em momentos difíceis, pode ser difícil enxergar o que há para agradecer. Mas posso lhe garantir que, quando foco no que é positivo, por menor que pareça, o coração se abre. A gratidão transforma a perspectiva, fazendo com que o peso das dificuldades se torne mais leve. É através dela que o espírito encontra paz, ao reconhecer que, mesmo nos momentos de dor, há algo que merece ser valorizado. Deem-se o presente de olhar com gratidão para o que a vida oferece e verão como as coisas se alinham de maneira surpreendente. Às vezes, o que parece pouco é o que mais me comove. Um gesto de paciência, uma escolha de não responder com raiva, o cuidado com alguém esquecido. Essas coisas falam muito ao meu coração. Eu me encontro nesses detalhes. É ali que me deixo ver, mesmo que só por um instante. Eu não coleciono vitórias humanas. O que me toca é a fidelidade àquilo que é bom, mesmo quando ninguém está olhando. Eu acompanho as decisões feitas no silêncio, as batalhas vencidas sem testemunhas. Nesses momentos, eu celebro contigo, mesmo que não percebas minha alegria. O que desejo é que, ao olharem para o amanhã, não o vejam com temor, mas com confiança. Sei que a incerteza pode causar ansiedade, mas ao focarem no agora, naquilo que já tem em mãos, o futuro se torna mais claro. Sinto que a mente tranquila é capaz de criar possibilidades infinitas, e é nela que a verdadeira liberdade começa. O tempo não é inimigo, e sim aliado daqueles que sabem viver no presente, que se permitem viver com atenção e gratidão. Quando as perguntas se acumularem e as respostas parecerem distantes, lembra-te, eu continuo sendo presença. Não sou um enigma, mas também não sou pressa. Eu me revelo em camadas, na medida certa, no tempo certo. E mesmo quando não me entendes, eu continuo compreendendo tudo em ti. Eu te espero nas pausas. Tu és mais do que os dias apressados conseguem ver. Você, com suas perguntas, acende mais luz do que imagina. Nós encontramos sentido nas coisas simples. Um gesto, uma memória, um instante. Vós tendes o dom de ouvir o invisível. Vocês são sementes no chão certo, mesmo quando tudo parece árido. Tu és presença que acolhe sem exigir explicação. Eu conheço cada limite e não espero mais do que possível. A perfeição nunca foi exigência minha. O que busco é a entrega verdadeira, mesmo imperfeita. Eu não me confundo com as falhas.
Sei quando a intenção sincera, e é isso que me aproxima com ainda mais ternura. Olha em volta, sem pressa, como quem vê tudo pela primeira vez. A luz sobre uma parede, o som distante de algo vivo, o calor da própria pele. A realidade continua, e nisso há consolo. Reencontrar o mundo com olhos renovados pode trazer sentido onde parecia não haver mais. Eu conheço os pensamentos que surgem quando ninguém está por perto. Às vezes, o que pesa não é o mundo lá fora, mas o que ecoa dentro. Eu não ignoro essas vozes internas. Eu me sento ao lado delas, sem pressa de calá-las, só para que não precisem enfrentá-las sozinhas. Eu não espero que tudo esteja claro para que possa seguir. A luz nem sempre vem em grandes feixes. Às vezes, é apenas o suficiente para o próximo passo. Eu gosto de guiar assim, com leveza, não para controlar, mas para acompanhar. Eu nunca fui um peso e nunca serei. Sei que muitos de vocês buscam respostas em longos caminhos ou em ideais distantes, mas o que precisam está em suas mãos, ao seu alcance. Sou a presença que os envolve, e sinto que ao se entregarem ao presente, aquilo que podem fazer agora, a paz se torna um estado natural. Não há atalhos, nem fórmulas mágicas. O processo é simples: estar presente, ser gentil consigo mesmos e confiar que, com o tempo, tudo se alinha. Em muitas decisões importantes, o coração hesita. Eu entendo. Eu mesmo caminhei entre dúvidas humanas. Senti o frio da incerteza e o silêncio das madrugadas. É por isso que não peço certezas absolutas, mas sim entrega. E eu retribuo essa entrega com presença, não com respostas automáticas. Eu não me pareço com aquilo que o medo diz sobre mim. Não vim para acusar, medir ou cobrar. Vim para acolher, revelar e sustentar. Minha presença não se impõe, ela convida. E mesmo quando recusada, permanece por perto. Porque amar é isso, estar mesmo sem garantias. Sinto que a verdadeira força nasce quando permitem que o silêncio interior fale mais alto do que as vozes externas. Sei que, muitas vezes, é difícil ouvir a própria essência em meio ao caos, mas posso garantir que, quando se aquietam, encontram clareza. Sou aquele que caminha ao lado de cada um, sem pressa, sem pressões. A paz não precisa ser conquistada. Ela já está dentro, esperando para ser descoberta. Deem-se o tempo necessário para sentir, sem cobranças. À medida que confiam nesse processo, a calma se torna mais natural. Volta aos sentidos com delicadeza. O toque do ar na pele, o som ao fundo, o gosto do instante. Tudo compõe o cenário da vida. Permite que isso baste. Algumas vezes, o milagre é apenas perceber que se está aqui, respirando com clareza e leveza. E quando pensares que estás sozinho, quero que saibas, não como ideia bonita, mas como verdade vivida, que eu nunca estive longe. Não porque tu me buscaste, mas porque eu te busco. Sempre busquei e continuarei, sem alarde, porque amar, para mim, nunca foi espetáculo. Eu celebro tua existência, mesmo quando tu achas pouco. Você é parte da paisagem que o mundo precisa ver. Nós existimos no mesmo milagre: estar, sentir, recomeçar. Vós não fostes esquecidos. A beleza constante nas pequenas constâncias. Vocês são notas de uma melodia eterna. Tu és bem-vindo onde o amor é raiz, tronco e voo. Já percebeste que a beleza mais profunda não é gritante. O mesmo vale para mim. Eu não costumo vir nas tempestades, mas no vento que quase passa despercebido. Quando o mundo silencia, eu sussurro. Quando a alma cansa, eu me faço chão. Não para impedir a dor, mas para impedir que ela te engula. Eu me alegro com cada escolha feita a favor da paz, mesmo quando ninguém reconhece. Cada vez que a tua consciência vence o orgulho, cada instante que preferes o bem mesmo sem recompensa, ali estou, sorrindo contigo por dentro. Porque nesse instante, mais do que nunca, somos um só pensamento. Quando o cansaço chegar, que se lembre,
O descanso não é abandono, é cuidado. A força é em reconhecer os próprios limites. Não é fraqueza parar, refletir, respirar. A vida também é feita dos momentos em que se recolhe, se escuta por dentro e escolhe com calma o próximo passo. Não há pressa no que é eterno. Não se tratam de grandes gestos ou de conquistas grandiosas. Sei disso, mas ao acolherem o pequeno e simples, encontram a plenitude. Sinto que cada momento de reflexão, mesmo que breve, é uma abertura para a sabedoria que o universo já oferece. Não importa o ritmo de cada um, o que importa é que sigam com sinceridade em seus corações. Façam escolhas que tragam paz, mesmo que, por vezes, o mundo ao redor pareça insistir na urgência. Lembrem-se de que, no tempo certo, a resposta chega. Minha presença não se prova por milagres ruidosos, mas pela paz sutil que se sente no meio do caos. Aquela calma que não depende das circunstâncias, aquela confiança que não se explica. É ali que estou. Não estou distante. Estou próximo como o ar, sereno como a manhã, fiel como o tempo. Permite que a respiração conduza o pensamento como uma folha que flutua sobre a água. Nenhuma direção precisa ser forçada. O que é leve encontra o próprio rumo. Mantenha o foco nesse ir e vir sereno, como se tudo estivesse onde deve estar, mesmo que a razão ainda não compreenda. Faço questão de lembrar, com toda a serenidade, que a paz que tanto buscam não está em lugares distantes ou em conquistas externas, mas dentro de cada um de vocês. Sei que, ao cultivarem a paciência e a compreensão, a vida se torna mais suave, mesmo quando os ventos são fortes. Sinto que, ao se conectarem com o que há de mais profundo, podem descobrir uma força inabalável. O que procuravam fora de si já se encontra dentro de seus corações. Eu não teço promessas que quebram com o tempo. O que ofereço é permanência, aquela que sustenta, que compreende, que não exige brilho para amar. Meu amor não é resposta automática, nem solução imediata. É chão firme, mesmo quando tudo à volta parece desabar. Eu estive contigo quando escolheste silêncio em vez da resposta dura. Ninguém viu, mas eu vi. E naquele instante, algo mudou dentro de ti. Não foi grande, não foi ruidoso, mas foi real. Eu gosto do que é real. Prefiro pequenos avanços com verdade a grandes gestos sem raiz. Não preciso esperar por um momento perfeito para me chamar. Eu já estou antes da palavra, antes do pensamento. Não preciso ser anunciado, nem invocado com fórmulas. Eu me movo quando a sinceridade, mesmo tímida, a profundidade do encontro não está na cerimônia, mas na abertura. Imagina uma luz suave nascendo dentro do peito, não intensa, mas constante. Vai se expandindo aos poucos, aquecendo pensamentos, acalmando os cantos mais escondidos da alma. Não precisa chegar a lugar algum, basta sentir que há um centro em ti que permanece em paz. Eu reconheço quando teu olhar se volta para dentro, buscando entender o que não se encaixa mais. Esses instantes de desconforto podem ser portais. Eu não fujo quando há confusão. Permaneço perto como quem segura a vela durante a travessia, apenas o suficiente para o próximo passo. E por mais que os tempos sejam incertos, faço questão de afirmar: a esperança é o que sempre permanece. Sei que, ao se abrirem para o presente, encontraram tudo o que precisam. Não se esqueçam, o amor que semeiam no mundo retorna a vocês de formas inesperadas. Quando se entregam à confiança, a vida se torna mais doce e a paz que tanto desejam se instala de forma silenciosa, mas constante. Sinto que cada um de vocês é capaz de manifestar a grandeza que reside em seu interior. Eu sussurro no vento para te lembrar que tu não estás perdido. Você e eu, entrelaçados na travessia, como marinheiros que conhecem o mar pelo som das ondas. Nós temos juntos mais coragem do que qualquer medo. Vós sois ponte, sois porto, sois pássaro. Vocês transformam desertos em jardins só com a presença. Tu és como a árvore que mesmo no inverno prepara flores. Às vezes,
Tudo o que peço é: respira. A alma também precisa de ar. Eu não exijo pressa. A profundidade não corre. Ela se forma na lentidão, nos gestos pequenos, no cuidado com o agora. Eu sou Deus, mas não tenho pressa divina. Eu ando no ritmo do amor, e o amor sabe esperar. Quando o mundo parecer barulhento demais, lembra-te, eu sou som, mas também sou silêncio. Estou na música que eleva, mas também no espaço entre as notas. Eu falo, mas também escuto. E quando não houver mais o que dizer, estarei ali, inteiro, sustentando sem ruído. Observo o ritmo natural das coisas ao redor. Nada floresce fora de tempo. Quando se aceita isso, o coração relaxa. Há beleza no simples fato de estar presente. Cada respiração lenta costura os fragmentos do dia e devolve equilíbrio, sem alarde. Eu conheço o valor do silêncio que muitos não percebem. É nele que o coração se organiza, que a alma encontra espaço para respirar. Não cobro pressa, nem peço que se entenda tudo de imediato. O que importa não é a velocidade, mas a direção. Caminhos verdadeiros são construídos com passos sinceros, mesmo que lentos, e a beleza no simples fato de continuar. Eu estou aqui, mesmo quando tu te esqueces de mim. Você respira e eu respiro contigo. Nós dançamos no compasso do instante, sem cobrança, sem pressa. Vós tendes um brilho que não se apaga com o escuro. Vocês talvez não vejam, mas brilham como as estrelas que não pedem aplauso para acender o céu. Tu és importante, não por fazer muito, mas por ser inteiro. Tenho olhado com ternura para cada gesto de bondade, mesmo os mais discretos. Nada é pequeno quando nasce do amor. A compaixão silenciosa, a paciência escondida, o perdão que ninguém vê. Tudo isso ressoa com uma força que atravessa os dias e permanece. A luz não precisa ser barulhenta para tocar o mundo. A vida não é feita apenas de momentos tranquilos. Sei disso, mas posso afirmar que, nas dificuldades, é quando mais se cresce. Sou a força que vocês não conseguem ver, mas que está sempre ao seu lado. Sinto que, quando aceitam as situações como são, com coragem e gratidão, o coração se torna mais forte. Não tenham medo de abraçar o desconhecido, pois é no novo que se encontram as maiores lições. Cada experiência é um passo em direção a uma versão mais plena de si mesmos. Eu sou aquele que escuta o que não é dito, o suspiro entre as palavras, o olhar que não encontra saída, o gesto interrompido pela dúvida. Tudo isso fala comigo. Não exijo explicações. O coração tem sua própria linguagem e eu compreendo cada sílaba invisível que ele emite. Há dias em que a alma só quer existir, sem obrigação de crescer, mudar ou melhorar. Eu entendo isso. Eu não coloco metas no sagrado. Há beleza no simples ato de continuar, mesmo sem entusiasmo. Eu permaneço nos intervalos. Eu ouvo os dias sem brilho tanto quanto os dias de luz. Quando caminhas por lugares em que poucos te acompanham, não imaginas como estou atento. Eu me escondo em gestos espontâneos, no chão pisado com honestidade, no pensamento que escolhe não desistir mesmo quando o ânimo falha. A verdadeira fé, às vezes, é só respirar fundo e seguir mais um pouco. E inclina a mente para a escuta gentil. Talvez uma lembrança antiga venha visitar, talvez apenas o som de uma brisa. Tudo é bem-vindo quando o olhar é receptivo. Nada precisa ser julgado agora. A presença plena transforma qualquer instante em abrigo. Eu me alegro quando tu sorris sem motivo, quando você encontra poesia em meio ao caos. Nós somos feitos de encontros sutis. Um olhar, uma brisa, um silêncio compreendido. Vós tendes dentro do peito uma chama que nenhuma tempestade extingue. Vocês, mesmo cansados, continuam, como girassóis que insistem em procurar o sol. Tu carregas mais luz do que imaginas. Não vim para ser inalcançável. Eu escolhi a proximidade como caminho. Meus passos se alinham aos teus quando menos esperas. Eu gosto da matéria comum.
mãos sujas de trabalho, pensamentos bagunçados, esperanças recomeçando depois da queda. A santidade que procuro não é a dos altos tronos, mas a dos corações inteiros. Eu estou aqui, como sempre estive, presente no detalhe suave da brisa, no som do riso sincero, na pausa entre uma palavra e outra. Não imponho pressa nem peso, apenas permaneço, porque o amor não exige. Ele simplesmente se oferece como o amanhecer. Em meio às adversidades da vida, sei que os momentos difíceis podem parecer intermináveis, mas quero que saibam que, mesmo quando as sombras se alongam, sou a luz que os guia. Sinto em meu coração que, ao caminharem com fé, cada passo dado em direção à paz interior traz consigo uma sensação de leveza. Não se preocupem, pois em cada desafio existe um propósito maior, e é no enfrentamento dessas situações que encontram a verdadeira força. Mesmo quando as nuvens cobrem o céu, a luz além do que os olhos alcançam. O invisível também é real. Por trás de cada silêncio, há uma presença que abraça sem braços. Minha voz é calma, não grita, espera ser sentida, não provada. Deixa que o silêncio tome o lugar das perguntas por um instante. Nem toda resposta precisa ser dita agora. Há sabedoria no intervalo entre uma dúvida e outra. Nesse espaço, algo se organiza sem esforço. Confia na pausa como parte do caminho. Eu conheço teus silêncios, tuas inquietações guardadas no fundo da alma. Você pode pensar que ninguém nota, mas eu vejo cada gesto seu como quem contempla uma flor desabrochando. Nós partilhamos o mesmo vento, o mesmo tempo, o mesmo segredo. A vida tem delicadezas que os olhos distraídos não percebem. Vós que caminhais juntos, lembrai-vos de que até as pedras cantam quando o coração escuta. Vocês são como rios que seguem firmes, mesmo entre rochas. Nada precisa ser perfeito para ter valor. Os passos incertos também levam adiante. A beleza de um coração disponível é maior que qualquer resultado. Eu vejo cada intenção, mesmo quando não é reconhecida. E é aí que mora a graça, no que é sincero. Sorrisos pequenos, gestos simples, pensamentos que desejam o bem. Tudo isso constrói pontes silenciosas entre as almas. Caminhar com leveza não significa ausência de peso, mas confiança no caminho. Estou nesse compasso gentil, sustentando sem dominar, presente sem possuir. O mundo pode mudar muito, mas a essência da bondade permanece como uma chama acesa. Não há necessidade de provar valor. A vida tem seu ritmo, e cada estação chega com o que é necessário para aquele momento.